matar e queimar. Oh. Cachorrinho de Stowe e Erk. Olha só. Cachorrinho de Stowe e Erk. Você me tirou da França. Ninguém vai levantar um dedo para ajudar o mestre. Reduzindo a cinzas o que não pode ter. Isso é infantil. Lantem que se dane. O Odisseia tinha razão em incendiá-la. É uma pocilga de tijolos de argamassa. Tão iluminada e bela quando em chamas. Você vai governar essas cinzas? Subjugar o povo aos seus caprichos e necessidades? Você tem poder aqui. Poder que conquistou. Eu concluí meu trabalho em London. Já basta. London é só o começo. Minha ordem alcança mais longe do que seus barquinhos. Nunca esqueça, Trigger, velho amigo. Um homem no mar pode ter ouro e glória. Mas ele é sempre escravo das marés agitadas. Nós somos essa maré.